Eu sei que o rádio é uma invenção da física, mas porém toda invenção tem a sua história. Então eu vou falar sobre a invenção do rádio nesse vídeo. Então vamos pro vídeo. Olá, meu nome é Alex Kukmansky e você está no canal Teto TV e sejam muito bem-vindos. Como dito no começo, eu vou falar sobre a história do rádio. Por que eu falei que o rádio é uma invenção da física? Primeiramente, a gente tem que entender que o rádio, eles são ondas, em que essas ondas tentam alcançar o máximo possível um determinado território. Já sabendo disso, a invenção do rádio veio junto com o descobrimento da frequência Hertz. Sim, essa frequência é mais utilizada em rádio. Por isso que quando você ouve o número da rádio que você está ouvindo, do lado tem gigahertz. E essa invenção do rádio se deu por conta por causa da facilidade dessa transmissão, desse tipo de ondas, em que a primeira transmissão ao vivo de voz efetuada nos Estados Unidos em 1906, mais especificamente na cidade de Massachusetts. Mas foi Reynolds Fessenden que fez um programa de uma hora, incluindo música, conversas e áudios. E já o rádio aqui no Brasil se deu por conta da influência externa. Sim, o rádio foi uma influência externa. Mas aqui no Brasil nós tivemos um padre que descobriu como transmitir essas ondas bem antes de tudo isso. Então, vocês sabendo dessas histórias do rádio, eu só peço só uma coisa: para vocês ganharem esses vídeos semanalmente, que agora estou postando dois por semana, é só se inscrever no botãozinho de se inscreva-se aqui embaixo. Meu nome é Alex Juan Vedvato Kukmansky e você estava no canal Teto TV. Esse vídeo foi curto, mas foi de grande valia. Então, tchau! Até o próximo vídeo!